fiz um bolinho de brigadeiro com a Luna e vou cobrir com esse chocolate aqui ralado. Não tá bonito, mas acredito que tá gostoso. Mas estragou a surpresa, né? Eu não sabia de nada. Presentinho aqui. Feliz Dia dos Pais do Japão. Obrigado. Obrigado. Mamãe. Obrigado. Olha o que a Luna fez. Olha. Procurada, é isso? Bermuda. Ó. Tá precisando. Precisando das bermudinhas. Né? Gostei de tudo. Já dá pra sair usando alguma coisa hoje, hein? Uhum. Bermuda, tênis, perfume. É, tudo. Obrigadinho. Oi, gente. Oi, gente. Hoje é um domingo aqui no Japão, de Dia dos Pais. A data de Dia dos Pais no Japão é diferente do Brasil, né? No Brasil a gente comemora no segundo domingo de agosto. E aqui no Japão a gente comemora agora. Mas é, tem uma data em junho, né? Em junho. Então hoje o que, que nós vamos fazer? Vamos almoçar. É. Onde a gente vai comer, galera? Yakiniku. Que ninguém gosta, imagina. A gente adora. A gente vai passar pra pegar minha mãe e vamos levar vocês com a gente. Hora da sobremesa, nem gravamos muito aqui. Essa montanha da Sara, pra variar, né? Bom dia, pessoal! Eu tô indo pra escola, segundou e vou começar já nesse pique aí, nesse vlog. O pai já tá se arrumando ali, ó. Vou aparecer um pouco. Oi. Bom dia. Bom dia. A Luna tá aqui esperando o baço. Daqui dá pra ouvir o baço vindo, daí ela já vai. E o que, que a gente vai fazer hoje, Má? Nessa segunda? Trabalhar. É, foi tarde, né? Sim. Eu vou preparar meu café da manhã aqui agora. O blend de sempre que eu falo pra vocês que eu tomo, que é esse aqui. Mas tá passando louca. E eu tomo com esse adoçante, né? Aquele que eu comprei, gente, é bom, é gostosinho, assim, pra quem não tem acesso a esse, né? Stevia, que é orgânico. Aquele lá que eu comprei no mercado é bom. Gostei. Café que uma comprou errado, esse aqui, que eu mostrei pra vocês no vídeo anterior, é bem gostosinho também. Ele é mais leite do que café, então ele é bem suave. Você quer tomar um dele agora, Má? Não, agora não. Tá tomando o seu. É bom, vale a pena. Só que, como eu prefiro mais light, eu não tô tomando muito, mas o gosto é bem agradável. Todo mundo aprovou. Final de semana quase não gravamos, porque sábado a gente trabalhou e domingo foi dia dos pais. Eu tentei gravar alguns takes, mas foi bem pouquinho mesmo. E hoje começando mais uma semana com força total.
animados, né? Como sempre. Antes de sair pra trabalhar, a gente vai resolver algumas coisas na rua e eu vou levar vocês com a gente. Quero fazer esse vlog, o vlog dessa semana, um pouco mais rotina mesmo. Um vlog mais dia a dia, mostrando a nossa rotina, as coisas que a gente faz. E vai ser isso. Chegamos nessa loja. É uma loja de calçados que eu gosto bastante porque vende calçados com valor super bom. Olha, gente, novidade da fila. Um mais lindinho que o outro. Eu amo tênis assim com solado alto porque eu sou baixinha. Ai, adorei todos esses. Esse aqui tá bem lindo. Olha, amei. Vamos ver se nessa cor eu também não acho lindo. É esse aqui masculino da Gap por milão. Dá até pra vender lá no mercado, sabia, gente? Eu compro assim mais barato pra revender. Mas esse daqui pra você ir trabalhar, mata bom, não tá? Tem branco também pra quem gosta de branco. Tudo pelo mesmo preço, muito bom o preço. Da fila feminino que eu mostrei tem do masculino. Olha esse modelinho da Puma. Tá lindo por R$4.290 com imposto. Tem o preto também dele. Tem Converse, olha, por R$3.500. Muito bom o preço. Tem o vermelho também. Mais modelos masculinos. O Má tem esse aqui, ó. E é lindo. Modelinhos da Polo também. A Gap tá fazendo modelinhos que não são, tipo, chinelinhos básicos, ó. Sandalinha, tamanquinho. Essas daqui são tipo papete. Ó, o modelo aranha que eu comprei também, tem da Gap. Não sei como tá o áudio, porque o ar tá ligado, tá muito quente hoje, gente. Acabamos de sair lá da loja de calçados. Vocês viram quanta coisa bonitinha que tem lá pra vender? Nossa! E os preços lá são muito bons, né? Só tem uma aqui na nossa cidade. Aí sempre que dá, a gente dá uma passadinha lá. E normalmente, quando vai comprar tênis pro Mar, pra Luna, eu sempre acho lá os modelos, porque eles são mais enjoados. E olha onde a gente acabou de chegar. Olha, eu já entro e dou de cara aqui, ó, com moletons por 900 ienes. As meninas iam adorar, porque elas gostam de confortável assim. E é mais jovem, né? Os estilos. Várias promoções aqui também, cara, de promoções. Essas calças assim estão bem alta agora. Comprei recente pra Luna, só também compro bastante dessas, desses modelinhos, que é confortável. Olhamos lá, não achamos nada, mas comprei uma água com gás e limão aqui. Maldiou. Comprinhas de hoje, nem gravamos lá no mercado porque tava uma correria. Pegamos algumas coisas aqui. Acabamos de chegar. Gente, eu fiz comprinhas lá na Jiu, esqueci de gravar a loja. Mas aí eu mostro pra vocês em outro vídeo essas comprinhas.
Gente, estava aqui editando o vídeo, quero explicar o porquê que eu não vou mostrar as comprinhas de roupas nesse vídeo. Esse final de semana vai chegar mais comprinhas pra gente da Shein. Então eu quero deixar tudo acumulado pra mostrar no próximo vídeo, essas comprinhas fashion. Então me aguardem e não fiquem chateados que no próximo vídeo vai ter comprinhas fashion pra quem gosta de ver. E vou mostrar agora pra vocês as compras que a gente fez no mercado. E temos os pãezinhos, né, que uma leva pro trabalho, maçã, atum em lata. Uma pegou esse moti, que ele gosta, carne de porco, esse franguinho aqui, que é a coxinha da asa, né? A gente normalmente faz ela assada no forno e fica muito boa. Meu pão integral, que eu já mostrei pra vocês no vídeo passado. Esse aqui pra família, sorvete de baunilha. Pegamos essa bolacha pra experimentar. Moyashi, que essa ama, ama também. Salada pronta. Peguei essa maionese, que a de casa acabou. Essa aqui também é menos calorias. Peguei pra experimentar. Um molho de tomate. Calda de chocolate pra comer com sorvete. Dois sucos que tava super barato. Não sei se são bons, mas vamos experimentar. E dessa vez compramos certo. O leite em pó, que eu gosto. Oi, gente, voltei. Hoje já é terça-feira. Tô gravando um pouquinho a cada dia. Vai ser mais praticamente um resumo da semana esse vídeo, né? Antes de sair pra trabalhar, eu vou preparar o almoço e vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer hoje. Antes, queria falar do cabelo também. Ontem à noite tonalizei, nem gravei nada, porque a noite fica muito escuro pra gravar. O cabelo já tava super desbotado, né? A tinta vai desbotando conforme vai lavando. Daí eu passei o mesmo tom e aí ele tá bem escuro. Aí conforme vai lavando, ele vai clareando um pouco. Então, bora mostrar pra vocês que vai ser o almoço de hoje. Olha, eu tinha comprado a coxinha da asa, que eu falei pra vocês que a gente gosta de fazer no forno, e já deixei temperado. Vou deixar aqui do lado do vídeo o que eu usei de temperos. Temperei ontem, pra deixar ele pegando bastante gosto. Vou untar a forma com um pouquinho de azeite. Aí vou colocar os franguinhos. Deixei 40 minutos em forno de 170. Agora vai tirar o alumínio e deixar ele assar mais para dourar. Queria perguntar pra vocês se vocês têm esse costume de anotar as coisas, as tarefas que vocês têm que fazer no dia. Eu sinto que depois que eu passei a anotar as tarefas que eu tenho que fazer no dia, o meu dia rende muito mais e eu consigo ser muito mais produtiva. Porque tendo tudo que precisa fazer anotado, é mais fácil, assim, você vai conferindo, vai fazendo a checagem, né, do que você já fez. E eu acho que quando você deixa assim anotado, se você deixar de fazer alguma das coisas que tá ali, você se sente menos produtivo. Então, eu sinto que me ajuda muito. E essa é uma dica, né, pra quem não tem esse costume de fazer planejamento, é fazer o teste pra ver o que que acha. Acho que já faz mais ou menos uns 3 anos que tudo que eu preciso fazer eu anoto. Eu sinto que depois que eu passei a anotar as tarefas diárias, eu rendo muito mais. Até mesmo porque quando a gente anota o que precisa fazer e não faz, você se sente meio que é improdutivo, né? Lógico que tem semanas que eu não consigo me programar tão bem e eu acabo não anotando. E eu sinto que quando eu não anoto as coisas que eu tenho que fazer, eu perco muito mais tempo com coisas que não são necessárias. Por exemplo, chega em casa do trabalho, senta no sofá, fica lá navegando na internet, esquece da vida. Eu acabo não fazendo coisas que eu faria se eu tivesse anotado. Olha que veio da Oi. Faz tempo que as gatas não aparecem, né, nos vídeos. Olha ela. Então é mais ou menos isso. Quem te
tiver costume, me fala aqui nos comentários se tem esse costume também de anotar tudo e sente que realmente o dia rende muito mais. E quem não tiver, queria falar pra vocês fazerem o teste. Façam o teste por uma semana. Anotem todas as coisas que vocês querem fazer e pretendem fazer na semana, assim, no dia, e vejam se surtiu algum resultado, se teve algum efeito. Eu tenho certeza que vocês vão falar que sim. Porque tem coisas assim que a gente fala assim, ai, minha rotina é tão corrida que eu não consigo separar um tempo pra me exercitar, ou pra ler um livro, ou pra fazer qualquer coisa desse tipo. Mas se você pega e anota, olha, 15 minutos de leitura, 30 minutos de atividade física, aí você acaba vendo ali e você sente que tem que fazer. Então, ao invés de você ficar perdendo tempo ou navegando na internet, ou vendo coisas que não são necessárias, você acaba focando no que precisa e acaba rendendo muito mais. Faça o teste, gente, em casa, depois me contem se deu certo, se foi bom pra vocês essa diquinha, porque, como eu já falei, faz mais ou menos uns 3 anos que eu anoto tudo que eu preciso fazer. Hoje em dia eu sinto que eu sou muito mais produtiva do que eu era antes de anotar tudo que eu preciso. É isso. Vim tirar agora o franguinho, olha, ficou pronto. Olha isso, gente, quanta caixa. Oi, Luna! Olha, gente, vocês lembram que nós mostramos? É marshmallow, né, filha? É. Coloca em cima do chocolate, pode ser de chocolate, café, leite, o que você preferir. Antes a gente não comprou porque tava muito caro, esse aqui era muito caro. Aí nós fomos naquela lojinha de doces lá no Laguna e a Luna encontrou esse aqui por Reacoen, né, Luna? Agora ela vai preparar e mostrar pra vocês como fica. Mostra com o que você decidiu fazer o seu. Leite normal e calda de chocolate, que vira um achocolatado. Então ela vai colocar o leitinho no copo. Ela vai jogar a calda. É uma calda que serve pra isso mesmo. Vai, pode misturar. Mistura, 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 mistura. E agora o toque final. Olha que fofinho. Qual que você vai colocar? Ah, patinha, boa, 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 boa. Muito kawaii. Ai, ficou lindo. E tá pronto. Agora a Luna vai beber. Agora a Luna vai morder e falar qual é o gosto. Mostra que bem. Gosto de? De marshmallow. Dá tchau pro pessoal. Quarta-feira aqui no Japão, dia de sol, tá bem gostoso o tempo. Cheguei aqui no Rio agora, vim procurar um presente de aniversário. Hoje já é uma quarta, falei pra vocês, tô sozinha. Tenho uma hora antes de sair pra trabalhar, então vou ver se consigo encontrar alguma coisa nesse tempo. E se der, eu gravo lá pra vocês. Nossa, achei que tá bem cheio pra uma quarta-feira. Olha isso, quanto carro. Tá lotado.
Voltei! Como os dias estão passando rápido, gente, essa semana tá voando. É tanta correria que a gente acaba nem percebendo, né? Fiquei editando ontem até mais tarde, daí acordei cedo hoje, já fiz tudo que tinha que fazer, as minhas obrigações. Acabei não gravando nada, mas tô aqui agora pra resenhar alguns produtos e mostrar algumas comprinhas de produtos novos que a gente fez. Antes de mostrar esses produtinhos, queria perguntar pra vocês, qual é a parte do vlog que vocês mais gostam de ver? Eu tento colocar bastante conteúdo num só vlog, assim, eu mostro de tudo. Passeios aqui no Japão, a nossa rotina diária, um pouco de trabalho, a gente mostra também as comprinhas de mercado, compras de roupas, dou dicas de produtos. Me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostam de ver por aqui. Qual é a parte do vlog que vocês ficam mais felizes em ver? Que é bastante importante, né, pra saber, assim, que conteúdo focar. Antes de fazer a resenha dos produtos, quero mostrar os últimos produtinhos que nós compramos essa semana. Peguei este sabonete corporal, que eu já tinha mostrado pra vocês. É esse daqui, ó, acabou. Que eu falei pra vocês que a gente costuma comprar no Donki. Ele é bem grandão, como vocês podem ver. O perfume é muito agradável. E aí eu tinha medo de trocar a fragrância, porque eu tinha medo que não fosse boa, porque é muito produto pra jogar fora, caso não goste, né? Mas eu resolvi arriscar e pegamos desse roxinho aqui, que é de lavanda, o cheirinho. Achei o cheirinho tão gostoso quanto o do branco. A única diferença que eu senti no produto é que esse aqui não faz muita espuma. O branco faz muito mais. Então, se vocês forem comprar, quiserem testar esse produto, eu aconselho comprar do branquinho, que ele faz bastante espuma e o perfume é muito agradável. Mas gostei também e a gente tá usando muito. Todo mundo gostou aqui em casa. Próximos produtinhos que nós compramos pra testar foi shampoo e condicionador da Tsubaki. Esse aqui é edição limitada também pro verão, que é cool. Ele, tipo, fala que refresca, né, o couro cabeludo e tal. É um cheiro bem suave e me lembra um pouco, assim, cheiro de menta, sabe? Ainda não testei, mas o Mai e a Luna que testaram gostaram. E agora eu vou mostrar os produtos que eu trouxe pra resenhar. O shampoo, o condicionador... Ah, isso aqui também é uma comprinha recente, né? Porque eu tinha mostrado pra vocês no vídeo anterior só o shampoo e a máscara. Eu tinha comprado só o shampoo e a máscara, mas decidimos comprar o condicionador também porque a gente amou esse produto. O cheiro disso, gente, é maravilhoso. Vocês precisam comprar pra testar. Eu acredito que deve ter pra vender também no Brasil, lá na Liberdade, né? Agora, hoje em dia, tem muita coisa coreana, muitos produtos coreanos. E parece que ele é bem conhecido na Coreia. Então, eu acho que vale a pena. Aqui no Japão, tem 3 fragrâncias diferentes dessa linha. E eu peguei da azulzinha. E eu simplesmente amei. Ele é muito perfumado, realmente. Fica no cabelo. Mas pelo brilho que ele traz depois. Olha, eu pintei meu cabelo recente. E ele tava até um pouco ressecado aqui nas pontas, por conta da coloração. E eu sinto agora, ó, que eu tô passando esse produto, que meu cabelo tá com um brilho diferente. E ele tá super, assim, macio também, sabe? Leve, não pesou o cabelo. É isso que eu queria dizer. A máscara, só que eu não tô usando todos os dias. Ela é uma máscara muito concentrada. Olha, você vira assim, ó. Ela não cai. De tão firme que ela é. Eu já usei tudo isso daqui. O cheiro, gente, é muito gostoso. Eu amava a minha outra máscara, que é muito mais cara que essas daqui. Custa 798. Cada produto desse aqui no Japão custa 798. Então, o valor é muito bom, acessível para todos os bolsos. Então, recomendo. Testem, gente, e depois voltem para me contar o que vocês acharam deste produto. E, por último, vou resenhar o Merano. É Merano, né? Eu falei errado da outra vez. Merano Xixi. Eu comprei só o hidratante, mas quero testar o sérum, que também já falaram pra mim que é bom. A loção também, a linha completa, queria testar. Porque eu amei esse produto. Tô usando, acho que agora faz 2 semanas, não deu reação na minha pele reagiu super bem, não deixou oleosa também. E me perguntaram lá no Instagram, pelo direct, se eu aconselho a usar produtos à base de vitamina C durante o dia. Inclusive, alguém aqui mesmo nos comentários falou pra mim que esses produtos à base de vitamina C são ideais pra serem usados durante o dia, mas não me explicou por quê. Aí eu fui pesquisar se tudo bem usar durante o dia, né, que era a dúvida da pessoa que me mandou lá no direct. Você pode sim usar vitamina C durante o dia. Quem fala que não deve é mito.
porque não vai manchar a pele nem nada disso. É, só que você precisa ter os cuidados certos. Passando os produtos à base de vitamina C, você tem que proteger a pele com protetor solar, né? Mas é isso, tudo bem usar tanto durante o dia quanto à noite. Se vocês testarem, me contem o que vocês acharam. Esse produto aqui, ele é pra prevenir sardas, manchas e hidratar também ao mesmo tempo. Já vou aproveitar que eu tô aqui então e finalizar esse vlog. Adoramos gravar, como sempre. Aproveito pra reforçar, gente. Falem nos comentários quais são as partes favoritas de vocês dos vídeos, que eu adoro saber a opinião de vocês. E também quero aproveitar pra pedir sugestões que vocês estão com saudade de ver aqui, que eu não tô mostrando. Não se esqueçam de avaliar pra mim, que ajuda muito. Compartilhar esse vídeo com seus amigos, familiares, com quem vocês acham que vão gostar do conteúdo. Um beijo bem grande a todos e tchau! A gente vê vocês nos próximos vídeos.